Lembra de mim? Inscreve no canal aí, caralho. Segue aí no bagulho, tio. Tá com o resto. Aê! Você é bom! Pode ir, ei, vamos! Eu tô na leste, mas eu achei meu norte. E mesmo fraco, hoje posso matar o forte. Até porque eu mando uma rima de suporte. Divido de fraco, os fracos pensarem que são fortes. Uma rima de suporte, só que eu vou passar de fase. Eu não mando suporte porque o rap é minha base. Se é questão de base, eu vou fazer o free. Isso pode balançar, mas eu nunca vou cair. Você nunca vai cair, e a raiz é campata. Cê balança e cai, porque sua raiz é fraca. Sua raiz é lá igual a torre de Babel. Minha raiz tá no inferno, por isso que eu toco o céu. É verdade, igualzinho a torre de Babel. E você falou que cê tá tocando o céu. Não quero ir pro céu, porque eu vou chegar no fim. O mundo é muito gigante, o céu é pouco para mim. O céu é pouco pra você, o céu é pouco pra mim. Com esse pensamento a torre de Babel vai cair. Ambição move o homem, vai evoluir. Quando pensa que chegou, ela vai te destruir. Ela pode destruir, ela pode até cair. Eu vou me reconstruir, porque eu sou MC. Igual MC, eu tô desmontando o ego. Se eu cair, vou levantar, porque isso é um jogo de Legos. Isso não é um jogo de Lego, é um jogo diferente. A emoção te comove, porque ela é comovente. Torre de Babel sobe, mas não com o serpente. Sua ambição, dividir os continentes. Dividir os continentes, então deixa eu falar. Ia dividir o tubarão, mas ele já voltou pro mar. Eu posso até dividir, e essa é minha letra. Tô tocando o céu, tapa nessa capucheta. Beijo! Esse foi o técnico de controle da morte súbita. Jurados, já temos? Jurados em 3, 2, 1. Eu não posso escutar, eu tenho que esperar o seu vídeo virar para o chat. Calma aí, calma aí. Vamos pedir para a plateia? Não tem como, pai, não pode. Tem que ter algum critério, não faz. Entendeu? Girais estão fazendo as contagens ali no máximo do respeito. Todos eles fazendo a rotação de rima após rima, certo? 2024. Resgatar os valores. E aí? Vamos pra casa, certo, família? Vamos pela votação da plateia. Vocês viram o round, família? Os jurados votaram um pra cada lado. Vamos dar decisão máxima e unânime. Barulho, quem gostou das rimas de Forte? Barulho, quem gostou das rimas de Matheusinho? Então, só com máxima vontade, pra não ter que pedir mão, Zona Leste. Forte! Matheusinho! Vamos pedir mão, certo? Uma mão só, pode ser a esquerda, a direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de fortes aqui, a minha esquerda, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Diferentemente, mente. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco para quem gostou das rimas de Matheusinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28. 34, 28. Fortes para a próxima fase. Segue, Zé Galera.